O que eu desejo a todos os que prestigiam o canal Inteligência Acima da Mídia é saúde e comida na mesa. Que nós, do campo progressista principalmente, saibamos filtrar as notícias que nos chegam e que, mesmo exercendo o direito da crítica, sejamos determinados, mas também respeitosos, sem autofagia. Com certeza, tiraremos esta famelícia do poder, deste desgoverno, e voltaremos a ter orgulho do grande povo que somos, do grande país que merecemos. Lula 2022.